Saudações a todos amigos, estou aqui com um novo vídeo de Izarete. Pode juntar-se a nós subscrevendo o meu canal para futuros episódios. 10. Não é muito difícil pressionar o botão vermelho abaixo, uma grande parte do público está assistindo sem se inscrever e não tem conhecimento disso. Esta situação realmente me perturba. Em termos de ser um pouco de apoio, eu ficaria muito feliz se você se inscrever e gostar do vídeo. Vamos ao vídeo imediatamente. Vamos passar para uma semana na série Cativeiro. Que aqueles que dizem que o amor de Hira e Orhun comece como o vídeo. O que o novo episódio experimentará quando a série Cativeiro enfeitar as telas com seus episódios cheios de suspense. Não perca os detalhes assistindo ao vídeo até o fim. A incrível mudança de Hira surpreendeu a todos. Hira não será mais vítima do destino inocente que lhe foi atribuído. A partir dos novos episódios, Hira fará o possível para informar o lugar de Neva. Neva, que não quer ficar sob as palavras de Hira, enlouqueceu nos novos episódios. Neste momento, Perian virá em auxílio de Neva. Porque Perian jurou vingança. Ele a apoiará contando a Neva tudo o que ele sabe. Porque ele quer se livrar de Hira em pouco tempo e fazê-la sofrer, Perian. Mas, por outro lado, Hira não oprimirá mais ninguém. Graças à ajuda que recebeu de Orhun, ele enviará Perian e Neva da mansão em pouco tempo. Por outro lado, a Afif dará constantemente gorjetas a Hira. Afif e Hira trabalharão juntos pela primeira vez e se mobilizarão para o legado. Ao tentar silenciar Afif e Hira Neva, por outro lado, ele terminará Siangir em Orhun. Siangir, que deixou a mansão, está a estabelecer novos planos traiçoeiros. Ao fazer um canto reverso, ele atacará Orhun com todas as suas forças em pouco tempo. Siangir vai ultrapassar todos os limites desta vez. Talvez desta vez ele enfrente os fatos e conte seus sentimentos por Hira. Obviamente, Orhun não ficará em silêncio sobre esta situação. Ele dá tal lição a Siangir que Siangir paga um preço alto. Siangir recuou para o seu ninho como uma cobra por enquanto, você entende. O que fará Orhun na nova secção? Orhun desejará alcançar a vitória num curto espaço de tempo, estabelecendo novos planos em novas secções. O facto de Siangir ultrapassar os limites dará a Orhun um grande poder. Agora veremos Orhun mais forte e mais determinado. Orhun quer resolver esta situação imediatamente e ter seu casamento com Hira o mais rápido possível. É por isso que ele esmagará qualquer um que se depare com ele. Então, qual é o propósito de Orhun? Orhun encontrará o ponto fraco de Siangir em pouco tempo. Ele vai dobrar o pulso de Siangir, fazendo um ponto de tiro para os pontos fracos que ele encontra em um curto espaço de tempo. Como sabem, Nurcha, que se casou sem o conhecimento de Orhun, acabará por receber grande apoio do seu irmão. Nos novos episódios, pequenas brigas se transformarão em brigas, e então os ciúmes se transformarão em amor. Em pouco tempo, veremos o estado real do casamento de Nurcha e Kenan na série Cativeiro. Um casamento falso se transformará em amor verdadeiro. Pensamos que Siangir, que ultrapassa os limites, pode cruzar a linha vermelha. Siangir, que não aceita a derrota, pode fazer um grande plano com seu irmão e atacar Orhun de todos os lados. Quer dizer, como? O ponto mais fraco de Orhun é sua esposa Hira. Nos novos episódios, pensamos que existe a possibilidade de Siangir tentar obter algo de Orhun e ameaçar Hira. Então ele pode sequestrar Hira e pedir um resgate ou ganhar dinheiro fazendo coisas semelhantes. Porque o Orhun não quer que a Hira fique chateada. É por isso que pensamos que nos novos episódios Orhun pode dar a Siangir o dinheiro que ele quer. No entanto, o que estamos a dizer é apenas um palpite. Bem, digamos que seja real. Hira foi raptada, como será esta situação? Siangir receberá a ajuda de seu irmão Neva para implementar este plano. Neva, por outro lado, manterá seu rosto em Perian. Perian, que jurou vingança, se aproximará de Hira como uma cobra. Então ele a enviará para algum lugar sob o pretexto de algo e pedirá que ela venha com ele. Mais tarde, Hira,
que está presa pelo grande jogo estabelecido, será sequestrada. Mas é claro que Orhun resolverá este problema. Quando é o casamento de Hira e Orhun? Sei que todos estão ansiosos por este casamento. Mas Orhun e Hira precisam de sair deste problema. O nosso casal que sobreviveu aos problemas de Neva e Cianjir terá o seu casamento muito em breve. Então, como será o casamento? O casamento será simples, mas elegante à beira-mar, como Hira queria. Enquanto a grande empolgação para a série Redemption continua, perguntas sobre o novo episódio começaram a ser feitas. Você pode descobrir todos os detalhes assistindo ao vídeo até o final. O novo comportamento de Hira parecerá remédio para Orhun. A mudança de Hira lhe dará grande força justamente quando Orhun precisar. Nos novos episódios, marido e mulher atacarão de dois bolsos diferentes. Orhun começará imediatamente a trabalhar com o poder que recebeu de Hira. Em pouco tempo, Orhun derrotará Cianjir. Cianjir, que subestimou Orhun, ficará surpreso com o que sofre nos novos episódios. No entanto, ele nunca dará um passo atrás em Orhun. Neva, que subestimou Hira, encontrará acontecimentos inesperados. Com a ajuda que recebeu de Perian, ele verá Orhun na cara de Neva, que está tentando espremer Hira. Por outro lado, apoiará a Fife Hira, que coopera para o seu próprio nome. O Neva, que está sob ataque de três lados, recuará quando vir as reações. Talvez desta vez a verdadeira face de Perian também tenha sido revelada. Obrigado por ver o vídeo. Não se esqueça de se inscrever no meu canal para acompanhar os novos episódios para a continuação dos vídeos. O que pensa que será a nova secção? Curta o vídeo e apoie-nos compartilhando. Hira trouxe o café enquanto Orhun trabalhava em seu escritório. Hira perguntou a Orhun, você não está cansado de lidar com todos esses documentos? Orhun disse romanticamente a Hira, todo o meu cansaço desaparece quando te vejo. Hira está tentando aprender a lidar com as pessoas fazendo perguntas a Orhun. Orhun deu a Hira algumas informações sobre como lidar com pessoas antipáticas. Hira ficou feliz em saber algumas informações e depois deixou Orhun. Por outro lado, Kenan e Narsa regressaram ao escritório de advocacia. Assim que Kenan e Nurshan se sentarem à mesa, Seailan não soube dizer a verdade e disse que eu tinha que sair. Fatih imediatamente deixou Seailan para trás. Então um homem entrou no escritório. O homem disse a Kenan, eu vim aqui para você se casar. Kenan e Narsa começaram a ficar animados pensando que a pessoa que veio era o inspetor. Nurshan ofereceu café ao homem e eles começaram a conversar. O homem envolvido não se apresentou e não pôde utilizar as frases corretas. Kenan e Nurshan disseram, então, como marido e mulher, compartilharemos nossas informações um sobre o outro com você. Cianjir ligou para Neva enquanto ele estava no trabalho e eles fofocaram. Cianjir disse a Neva que em breve daria outro golpe a Orhun e sua família. Enquanto Orhun trabalhava em seu escritório, ele viu que havia cometido um erro nos documentos. Orhun ligou para seu assistente e disse que havia um espião entre nós, 10. O espião que trabalhava em nome de Orhun Cianjir começou a investigar. Por outro lado, o homem que veio ao escritório disse a Kenan que havia um mal-entendido. O homem disse a Kenan, minha esposa veio aqui ontem e parou de se divorciar depois de vê-lo brigando. O homem disse, é por isso que vim visitá-lo. Na mansão, Hira foi até Neva e perguntou se poderíamos conversar um pouco. Neva disse sarcasticamente a Hira, vamos conversar. Hira disse a Neva, tenho algumas sugestões para decifrar a situação desagradável entre você e a senhora. Hira contou a Neva sobre suas sugestões, mas Neva não se importou com nada de Hira. Então ele disse a Hira para guardar suas sugestões para si mesma e levar este copo vazio para a cozinha. Hira disse a Neva, eu só quero criar um ambiente pacífico para ambos os lados. Neva se enfureceu e disse a Hira, quem é você para interferir nos meus assuntos? Neva disse a Hira, você foi trazido para esta mansão como escravo.
Hira levantou a voz e disse a Neva para não ir além de suas fronteiras. Em declarações a Neva, Hira disse: Sou a futura esposa de Orhun Demirheyon. Hira disse a Neva para ter cuidado com suas palavras quando ela estava falando comigo. Neva ficou chocada quando viu a dura reação de Hira. Neva deixou Hira com raiva. Hira venceu a partida contra o Neva. Quando Hira viu Orhun, ela foi até ele. Orhun perguntou o que aconteceu com Hira. Hira disse a Orhun que eu havia informado uma pessoa sobre seus limites. Orhun disse a Hira: Você fez todo o necessário contra Neva. Orhun disse a Hira: Isso é o que eu realmente esperava de você. Orhun disse a Hira: Lembre-se, você é minha única esposa, não meu futuro marido. Orhun pediu a Hira para ficar longe desses eventos. Orhun, depois de terminar a conversa com Hira, foi para o quarto de Afife. Orhun disse que falarei breve e claramente a Afife. Orhun disse a Afife que Hira era uma verdadeira mulher de Mirrenli. Orhun disse a Afife para não envolver Hira na nossa questão entre parentes. 10. Orhun saiu da sala após avisar Afife. Neva, por outro lado, ficou bastante aborrecida com as respostas que uma escrava lhe deu. Enquanto Neva amaldiçoava ansiosamente na varanda, Perian veio até ela. Perian disse a Neva: Você ainda não conhece a mulher sorrateira chamada Hira. Perian disse a Neva: Você nunca pode imaginar do que mais Hira é capaz. Neva disse a Perian: Então me diga tudo o que você sabe sobre Hira. Perian e Neva fazem um plano para destruir Hira. Por enquanto, Hira vai parar de mexer com Neva. Não se esqueça de escrever suas opiniões sobre o episódio na seção de comentários. Se você quiser saber mais detalhes sobre a série, não se esqueça de se inscrever no nosso canal abaixo e ativar as notificações Tinkerbell. Tentamos responder a algumas perguntas neste vídeo. Obrigado por assistir. Novos episódios chegarão todos os dias, não se esqueça de se inscrever. Você pode apoiar Hira e Orhun curtindo o vídeo. Não se esqueça de assistir ao vídeo até o final para mais informações. Você pode se inscrever no canal para novos episódios. Na série Cativeiro, Siangir fará o possível para fazer planos com seu irmão e desejará manter todos os ativos.